O turismo foi uma das áreas mais afetadas durante a pandemia da Covid-19. Devido às estratégias de prevenção, o distanciamento social fez com que viagens fossem remanejadas entre cidades e até países. Ficaram receosas, inseguras, né, em poder fazer as viagens. Houve muitos cancelamentos também. Houve também uma flexibilidade das companhias aéreas também, né, por conta disso, oferecendo assim opções para os clientes que já haviam comprado pacotes de viagens ou só passagens mesmo. E para poder conciliar toda essa situação, né? Afetou muito, né? No meio turístico. Não, eu acredito que não só as agências de viagem, mas a rede hoteleira também, as companhias aéreas também foram afetadas. Não foi totalmente proibido as pessoas viajarem, mas o medo fez com que o setor tivesse uma queda considerável. Houve um período assim onde a insegurança era muito grande devido ao grande índice de contaminação, de mortalidade também. Então as pessoas viajavam realmente quando precisavam mesmo, né? A trabalho ou em caso de alguma situação de saúde, né? Mas a turismo mesmo ficou um bom tempo, um bom período assim, bem escasso mesmo. Mesmo com todas as flexibilidades permitidas pela ANAC, alguns países ainda não estão permitindo a entrada de turistas. Ainda outros permitem a entrada de turistas, mas com o comprovante do teste da Covid-19 ou então o comprovante de vacinação de 2 doses da vacina. Hoje com a vacina, né, as pessoas estão mais seguras, o meio turístico mesmo já há uma flexibilidade muito maior. Houve uma época em que as praias foram todas fechadas, né? Assim, que não podia turista circular. Depois foram abrindo aos poucos, aos dias de semana, finais de semana ficaram fechados, mas agora já está bem melhor, né? Com essa vacina, as pessoas estão se sentindo mais seguras também. Inclusive, assim, as fronteiras foram fechadas hoje, internacionais, né? Para brasileiros, já que o índice de contaminação aqui ficou muito alto, né? E agora, aos poucos, está voltando. Por exemplo, a Espanha já reabriu, a partir do dia 24, ela já reabriu para turismo. Tá? É um dos países que já estão aceitando. A França também. Leide, agora fala para mim, esse procedimento ele é realizado aonde? Quando a pessoa faz a compra ou quando a pessoa está lá nos aeroportos? E são só viagens internacionais? Sim, exigido esse teste do PCR só para viagens internacionais. Em viagens nacionais, nos aeroportos eles só aferem a temperatura, né? E não é necessário o teste do PCR.